戦いとは最後にどちらが立っているか、それだけのこと。決着をつけるとするか。 Welcome to the Tournament of the Iron Fist in Tekken 7 Review! Olá, bem-vindos pessoal, bem-vindos a mais uma review aqui no canal Kappa Games, a mais um vídeo, espero que gostem. E antes disso, se não forem inscritos no canal, não se esqueçam de subscrever e carregarem no sininho, porque vão ajudar bastante o canal e assim o canal consegue trazer mais conteúdo para vocês. E agradecimento. E se quiserem virar membros, vocês basta verem o que é que lá ao aderirem e verem as vantagens. Vamos lá então aqui falar do Tekken 7. É o sétimo jogo da série Tekken. Foi lançado nas arcadas em 2015. E depois a versão Tekken 7 Fated Retribution foi lançada em julho de 2016. Com novos conteúdos e novos estágios, novos customs, novos itens e etc. E novas personagens. Depois essa versão, é a versão que nós conhecemos e que estamos aqui a falar, foi lançado no Microsoft Windows, PlayStation 4, Xbox One em junho de 2017. O jogo vocês já sabem que é produzido pela Bandai Namco Studios. A publisher é Bandai Namco Entertainment. O diretor é Kashiro Yahara. Os eventos deste jogo acontecem um pouco depois do Tekken 6 e é a batalha final entre Yaihashi Ishima e o seu filho Kazuya. Ok? Ishima. Depois vamos aqui para contar todos os segredos que se passam no Tekken sobre a sua família. É um bocado mais dark em relação aos outros Tekkens e esta história, etc. Porque tem a ver contra o que é que se passou. O conflito entre Yaihashi Mishima, Kizumiya Mishima, Ishima e Jim Kazama e também o Akuma. Neste caso também aparece a mulher que... Yaihashi, que é Kazumi, que foi morta por ele anos antes, ok? Pessoal, vocês não estão aqui a dar spoilers, é a mesma história mesmo. E este é o primeiro Tekken que usa o Unreal Engine 4, ok pessoal? E então é um jogo que graficamente é muito bom, não só gráfico, polido e etc. E é o primeiro jogo que traz o ex-servidor, que neste caso traz super especiais, que é o que já tinha trazido a Namco Bandai no Soul Calibur 6 e no 5, e então aqui nós também temos especiais. A barrinha, quando chegar ali a um certo nível de vida, nós conseguimos ativar o Rage Mode Cage. O Akuma, neste caso, traz as cenas dele. Como é que eu ia te explicar, do Street Fighter, e então aí conseguimos então usar o Akuma, os seus especiais e etc. O Akuma por acaso está espetacular aqui no Tekken, está com os golpes dele todos, Street Fighter e etc. Em relação a parecer um bocado mais lento que o Street Fighter, mas isso é normal, porque o Tekken também é um bocadinho mais lento. Mas em relação a isso, o Akuma está fixe. Em relação aos modos de jogos, nós temos todos os nossos modos de jogos habituais no Tekken, temos o Story Mode, neste caso.
Depois temos o modo arcade, o modo battle, temos o modo treasure, e o modo treasure é tipo quase como survival, é conforme uma pessoa vai conseguindo sobreviver e lutar, vai desbloqueando tesouros e vai desbloqueando mais dinheiro para comprarmos mais itens e etc. Depois temos o modo online. O online é o habitual, em que os rankings vão aumentando, também como o modo treasure ou o modo arcade, e vamos desbloqueando novas cenas e vamos conseguindo jogar online e lutar uns contra os outros. Eu estou quase a não é platinar neste caso, a ganhar as conquistas todas, estou em 900 no ranking de conquistas, é 1000. O jogo adorei, joguei bastante aquilo que joguei. A história, quem gostar, o modo história está excelente. Depois, além disso, nós completarmos o modo história, depois podemos completar as personagens todas que temos no modo história. Não vou deixar aqui muito pormenor na história porque é um bocado spoiler, e então vocês, quando tiverem o jogo, joguem. Agora, em relação ao jogo em si, as mecânicas estão todas lá de Tekken. Em relação que, pronto, temos as personagens da DLC, se quiserem comprar, etc. Eu sou um bocadinho contra isso, acho que o jogo devia vir com as personagens todas, mas pronto, opá, se fosse custom items ou etc, ou por aí fora, era melhor, quem quisesse comprar, comprava, mas agora personagens não, acho que fica um bocado mal, né, entre aspas, isso, mas pronto, não é aí que vai fazer com que o jogo seja mau. O jogo é excelente a nível mecânico, quem adora Tekken vai adorar este Tekken, de certeza absoluta. Não é um jogo que seja difícil para platinar ou para ganhar as conquistas todas, basta vocês fazerem tudo o que está lá a pedir nos troféus e vocês conseguem completar bem aquilo. A nível de mecânicas, combos, etc, está brutalíssimo. Temos os novos specials, faz lembrar um bocado Kings of Fighters, quem estiver habituado a jogar o Kings of Fighters. Neste caso, os especiais aqui são simples de fazer. O Akuma é que tens que fazer como um Street Fighter, tens que fazer as duas rabioscas ou etc, ou fazer aquela cena para agarrar o gajo, mas nos personagens Tekken é simples, é só basta carregares no trigger em cima, no gatilho em cima, ou no R1, ou neste caso o RT, ou carregares nos dois botões em que são indicados para fazer o especial, neste caso dois murros, dois pontapés. É fácil de fazer os especiais são brutais, e depois também temos o Rage Mode, e depois temos uma cena quando é que fazemos um combo especial que o boneco brilha, e temos o Rage Skill, em que uma pessoa consegue fazer aí uns golpes também todos marados, diferentes. Cada personagem tem golpes diferentes, cada personagem são incríveis. Eu gosto de jogar com o Orang, gosto de jogar com o Jim Kazama, gosto de jogar com Kazuya Yashima. Eu não gosto de jogar com a Ayashi em cima, pronto, tenho que ser sincero, é das poucas personagens que eu não uso. E por acaso no modo Story Mode tive dificuldade porque é uma personagem que eu não uso muito. Eu uso mais o Jim Kazama, Kazuya Mishima e os outros personagens com o Lau e por aí fora. Não é a minha personagem favorita, o Ayashi, mas pronto, uma pessoa até aí consegue ultrapassar. É um jogo que eu não, é obrigatório para quem é fã mesmo de Tekken 7. Vai adorar. Eu não estou aqui a dar muitos pormenores na história porque vai dar spoilers. É mesmo vocês jogando. Modo história está brutalíssimo. Quem gosta vai adorar mesmo. E não perde nada por jogar este jogo. É magnífico. A análise que nós estamos a fazer para a Xbox One também está disponível no Game Pass. Vocês não têm desculpa para não jogarem este jogo por isso, porque ele está gratuito, principalmente no Game Pass. E quem tiver PlayStation, comprem, porque ele também está baratíssimo. Já o vi à venda por 15€ e... ou comprem um pack que vem com Soul Calibur 6 e acabam também de ter o bundle, que é 29,99€, e acabam por ter dois magníficos jogos de luta. Os jogos de luta que ainda metem relevância, Tekken ainda continua e ainda continua a ser um excelente título, um excelente jogo. E opa, não perdem nada, joguem, e brutalíssimo, e vejam o Tekken 7 no Unreal Engine 4, que está brutalíssimo. Daqui é tudo, KP Games Off, espero que tenham gostado. E muito obrigado por assistir para mais uma review aqui no canal KP Games. Não se esqueçam, subscrevam, comentem, deem um like. E fui. E até à próxima, pessoal. Fui, Manel. Tudo. Aqui
悪なき闘争と反逆。血の宿命だ。私の愛する平八さんはやがて世界を戦乱に巻き込み多くの犠牲を生むでしょう。 貴様があの時母を殺した。貴様をここで終わらせる。 戦いとは最後にどちらが立っているか、それだけのこと。決着をつけるとするか。